Gosta demais de Tex Quarteto, de jazz, música contemporânea, enfim, som maravilhoso. Só vendo mesmo, só vendo para poder admirar. Essa banda Tex Quarteto, para mim, é a melhor aqui em Brasília. Thank you.
Valeu, obrigado. Boa noite a todos, obrigado pela presença. Esse é o Tex Quarteto, formado aqui pelo Fernando Palau nos teclados, Nando Lima no contrabaixo, Tuca Lima na bateria, Tex guitarra. É uma honra estar aqui na Made Brasil, quero agradecer o Rodrigo, a toda a equipe aí, a Central Move também, que é a nossa parceira, que está aí dando uma força.